Beleza aí do carro aí. Miguel, tu viu o óleo? Pareceu um arranhão aqui. Nunca teve esse arranhão. Pequenozinho, mas. Ó, esse espelho, ó. Apontei um risco. No Brasil inteiro você não encontra um carro desse, nem um risco do ano dele aqui. Tá acabado, não riscado. Os quatro pneus zero. Cinco, né? E aqui ficou top demais, macho. Aqui é. Impressionante. Ficou bonito de novo. Carro preto só presta limpo. É lógico. O cara andar com carro preto sujo, parece que o cara tá, sei lá, no mundo também, do mesmo jeito. Aí.